Não penses nas canções da primavera que duraram o tempo que deviam. É do outono o som destas planícies, destes corpos talvez demasiado consumidos. Ouve os frutos da música, é o tempo de nebulosos frutos. Cede às livres tempestades do vento a alegria que te magoa os lábios. Não penses nas canções da primavera, na beleza que morre no veneno da terra. Consumirás ainda a parte do teu corpo mais tardia. A beleza que deve então morrer, dentro da alegria escolherá, ruína terra, som, melancolia. A cotovia é um rouxinol ainda, os ouvidos não ouvem essa ave que divide, e a luz que conduz a mântua não canta. Esse canto alterado, como um simples acidente da boca, era um som diferente nos teus mudos ouvidos, da tão ameaçada madrugada. A tua boca ouve, a noite nessa ave. Porém, é na manhã que se transforma noutro o canto que escurece como a luz a dor pouco antes entre outro canto fugitiva. Vejo-te contra a pele como se não pudesse ocultar-te todo o movimento do incêndio e a cotovia exprime e impede a tua perda. Nenhum dos rios corrigem essa margem. Não os ouço falar como falavam. Arrependo-me de toda a linguagem. És a imagem da fala. Arbustos do crepúsculo, na incorreta margem, retenho fala a fala a paragem da água. Durante a noite, escuto os arbustos do crepúsculo, não cessa com a luz, a luta com a fala, imagem da linguagem essa margem. Deito um peixe no eixo do meu peito, aí o deixo devorar primeiro a vida, os coágulos depois, o osso enfim, os arcos das costelas, o esterno já ferido pelos dias. É ele o meu pulmão, o músculo do meu sangue perdido, barbatanas, escamas, guelras, eixo, peixe, deitado no meu peito e vivo entre ruínas.